Ao nosso show Príncipes e Princesas. Eu tô muito feliz e empolgado de ter você aqui com a gente. E o show começando, hein? Que abertura, meu Brasil! Esse número que você viu agora foi dirigido pelo maestro Charles Iuri com os seus alunos convidados para cantar especialmente aqui pra gente. Curtiu? Então vem fazer parte do nosso coral online e se apresentar nos nossos próximos shows. Nesse sábado agora, dia 24 de abril, a gente vai fazer um encontro inaugural do coral e tá todo mundo convidado para participar. Eu tô louco para conhecer todas essas vozes espalhadas por esse Brasilzão afora e ver você aqui na telinha junto comigo. É só se inscrever no link que tá aqui embaixo na descrição desse vídeo e vir cantar com a gente nesse sábado para conhecer o nosso coral e saber todos os detalhes de como vai funcionar. Eu sou Joaquim Araújo, apresentador e idealizador do Festival Minha Vez de Brilhar. E a minha proposta é trazer muitos shows assim para a gente poder celebrar o teatro musical nesse momento
que precisamos ficar em casa para que tudo volte ao normal o quanto antes e a gente possa se abraçar muito nos teatros por aí. Hoje, você vai curtir um show cheio de canções incríveis que fizeram parte da nossa história. Então, prepara a pipoca e o gogó, porque eu duvido que você vai conseguir ficar calado sem querer cantar junto com o nosso elenco. Elenco esse, inclusive, que foi selecionado junto com você, através do festival, na nossa edição Kids Show, onde crianças e jovens do país inteiro puderam se inscrever para participar. Foi uma edição linda, um mês inteiro de imersão total no teatro musical, e agora a gente vai aproveitar junto esse espetáculo. Senhoras e senhores, com vocês, o show Príncipes e Princesas. Vamos começar. Vamos começar. Ô, Valentina, vamos começar. Uma vez o dia está começando, às 7 em ponto devo varrer o chão. Tudo será polir pra ficar brilhando. Faço assim e no fim 7:15 já são. Então começo a ler um livro ou dois ou três. A minha galeria eu pinto outra vez. Depois violão e tricô, tentando imaginar quando a minha vida vai começar. Depois almoço, jogos e usar o fono. Fazer uma xebalé e jogar xadrez. Eu faço os ventriloquios e fazer adonos. Alongar, retocar, escalar sem timidez. Então voltar a ler se um tempo me sobrar. Pintar um pouco mais sem nunca terminar. Depois o meu cabelo inteiro escovar, mas sem sair deste mesmo lugar. Imaginando, mas quando a minha vida vai começar. De noite irão aparecer as mesmas luzes convidando a descer. Como será? Preciso descobrir. Minha mãe agora bem podia deixar eu ir. Calma, coração, que eu tenha coragem. Afinal, já estou aqui. Sempre eu aprendi a enfrentar as coisas. Medo assim eu nunca vi. O meu destino está traçado na viagem ao passar.
eu vou, cheia de esperança, sem saber pra onde vou. Olho lá pra trás, rumo pro futuro, como um sonho me ensinou. É, tenho que voltar pra me encontrar. Sei que só vou sossegar quando eu achar o meu lar. Que com tudo isso de princesa passando por aqui pra cima e pra baixo, com balde na mão, paninho, limpando tudo, o nosso cenário ficou, ó, um brinco. Tá limpinho agora. Mas brincadeiras à parte, essas aí foram algumas das nossas vencedoras aqui do festival, que já recebeu mais de 200 candidatos ao longo de todas as edições. E eu fico cada dia mais feliz com toda essa energia que a gente recebe e transmite por aqui. Mas a parte mais legal é saber que esse palco virtual é acessível para qualquer pessoa. Não importa se você começou agora ou tem 10, 20 anos de carreira, aqui todo mundo pode se apresentar junto e ter essa troca incrível. Mas calma, 10, 20 anos de carreira? Do que você está falando? Eu estou falando dos nossos convidados maravilhosos que brilham muito nos musicais profissionais aqui no Brasil e no exterior, e que são parceiraços do nosso festival. E eu digo que sorte a nossa de ter artistas tão disponíveis e talentosos que querem dividir o seu brilho, a sua experiência com todos nós que compartilhamos desse sonho mágico que é viver o teatro musical. Então, vamos viver mais um pouquinho desse sonho juntos? Da lua, com frescor coberto de esplendor, é o que eu queria. Uma bom do incenso, salões em tom de rara e linda cor, é o que eu queria. Este é o meu lar, meu pai, minha mãe, irmão, é tão forte e superior. Este é o meu lar,
Eu tenho tudo aqui e digo sempre sem temor. E se acaso alguém duvida, eu digo que errou. Eu sou o príncipe do Egito, o filho da história que se vê em qualquer lugar. Posso afirmar o que eu queria, é o que eu queria. Quando vejo, estou onde eu sempre quis.
te me pede pra ir tão longe. Será que eu vou? Ninguém tentou. Se as sombras se abrirem pra mim de verdade, o vento eu vou. Se eu for, não sei ao certo quão longe eu vou. Eu sou moradora dessa ilha, todos vivem bem na ilha, tudo tem o seu lugar. Sei que cada cidadão da ilha tem função nessa ilha, talvez seja melhor tentar. Posso liderar o meu povo então e desempenhar essa tal missão, mas não sei calar meu coração, porque sou assim. Essa luz que do mar bate em mim me invade. Será que eu vou? Ninguém tentou. Parece que a luz chama por mim e já sabe que um dia eu vou. Vou atravessar para além do mar. O horizonte me pede pra ir tão longe. Será que eu vou? Ninguém tentou. Minhas ondas se abrirem pra mim de verdade, um dia eu vou. Chamando, vejo o céu azul brilhar, as montanhas sussurrando que pra luz vão me levar. Vou correr, vou voar, e o céu eu vou tocar. Vou voar, e o céu eu vou tocar. Onde os bosques têm segredos e as montanhas imensidão, águas guardam os reflexos dos tempos que se vão. Vou gostar de cada história, meu sonho guardarei. Como mar e a tempestade, valente sempre serei. Vou correr, vou voar, e o céu eu vou. Vou correr. Gente, não dá, eu não consigo não cantar junto com esse show. Tá, parece aqueles desafios do YouTube, sabe? De tente não cantar tal música. Eu seria completamente uma fraude nessa brincadeira, porque eu não me aguento. E aqui é uma música melhor que a outra, diz aí. Eu tô amando e espero que vocês estejam curtindo junto comigo. Agora, quer deixar de cantar sozinho aí na sua casa e vir aparecer aqui também? Então não perde tempo. O nosso próximo show será o Broadway Hits, vulgo as músicas de maior sucesso da Broadway. Então assim, mais um showzaço vindo pela frente. E as inscrições para a seleção de elenco, ou seja, o nosso festival, já estão abertas para pessoas a partir de 16 anos. O link está aqui embaixo na descrição desse vídeo. É só clicar e ver como faz para se inscrever. Segue a gente lá no Instagram também, que tem tudo detalhado para você saber como funciona. Agora, vamos continuar nosso show, que eu quero continuar cantando por aqui, que eu tô adorando! Tenho aqui uma porção de coisas lindas nesta coleção.
posso dizer que eu sou alguém que tem quase tudo. O meu tesouro é tão precioso, tudo que tenho é maravilhoso. Por isso eu posso dizer sim. Tenho tudo aqui, essas coisas estranhas, curiosas, para mim são bonitas demais. Olha essas daqui, preciosas. Mas pra mim ainda é pouco. Quero mais. Eu quero estar onde o povo está. Eu quero ver um casal dançando e caminhando em seus... Como eles chamam? Ah, pés! As barbatanas não ajudam, não. Pernas são feitas pra andar, dançar e passear pela... Como eles chamam? Rua. Poder andar, poder correr, ver todo dia. Ser desse mundo, o que eu daria pela magia de ser humana? Eu pagaria por um só dia poder viver com aquela gente e conviver e ficar fora dessas águas. Eu desejo, eu almejo este prazer. Eu quero saber o que eles sabem lá, fazer perguntas e ouvir respostas. O que é o fogo, o que é queimar? Lá eu vou ver. Quero saber, quero morar naquele mundo cheio de... Mas deste exato.
Thank you.
viajarei. Vou vencer distâncias, sei que chegarei. Com o meu suor, nesse tal lugar, onde vou parar. Eu sei que pra mim minha vida vai ser bem melhor. Sinto que o vigor já é bem maior. Vou provar a Deus, vou vencer distâncias. Um herói a minha vida vai ser bem melhor. Bom, é isso, né? Sem nem o que dizer. Eu não tenho nem palavras para comentar esse show de hoje. Até porque o meu queixo tá, ó, lá no chão com essas apresentações todas que a gente viu por aqui. Por mim, eu ficava mais horas e horas ouvindo todos eles, mas uma hora o show tem que acabar, né? Coloquei esse som aqui porque eu sei que vocês tiveram essa mesma reação aí de casa. Mas calma, que ainda tem surpresas antes de terminar o nosso show aqui. Porém, eu vou me despedindo por aqui. Eu sei que não é bem uma despedida, né? Porque a gente já vai se ver logo, logo, eu tenho certeza. Sábado agora, dia 24 de abril, tem o encontro inaugural do Coral Online. E eu estarei lá, claro, para receber todos vocês. Tem aí a edição Broadway Hits, para quem for se inscrever, espero vê-los por aqui no próximo show também. E para você, que é só espectador, que curte e acompanha o nosso trabalho aí de longe, na primeira semana de maio, já temos programa com apresentações dos candidatos dessa nova temporada. Então, assim, a gente vai se ver em breve de qualquer maneira. Um beijo enorme no coração de vocês. E por falar em coração, fiquem agora com esse casalzão do teatro musical brasileiro que vocês vão se apaixonar ainda mais depois desse número deles hoje. Um beijo e até! Olha, eu vou lhe mostrar como é belo este mundo, já que nunca deixaram o seu coração mandar. Eu lhe ensino a ver todo encanto e beleza que há na natureza, num tapete a voar. Um mundo ideal é um privilégio ver daqui. Ninguém pra nos dizer o que fazer, até parece um sonho. Um mundo ideal. Estou num mundo novo com você. E eu num mundo novo com você. Uma incrível visão. Neste voo tão lindo, vou planando e subindo para o imenso azul do céu. Um mundo ideal, feito só pra você. Nunca senti. Pois então aproveite. Mas como é bom voar, viver no ar. Eu nunca mais vou desejar um mundo ideal, com novos rumos pra seguir. Aqui é bom viver, só tem prazer. Com você não saio mais daqui. Ideal, que alguém nos dê
feito pra nós. Somente nós, só seu e shadows from the mountain tops. The star is born. It's a temple.